Caramba, essa é grande, hein, moçada? Será que veio meu objetivo? Não veio, não vai ser tão grande. Essa é grande, hein? Caramba, moçada, será que vai ser azulzinha? Grande, moçada, grande. Vamos ver. Ai, não. Saiu a carniça! Caramba, cara! 2, 3 quilos, 295. Caraca, que legal, cara! Que legal! Puta que pariu, que massa, cara! Como busquei essa marvada, cara! Filha de uma mãe, cara! Filha de uma mãe, hein? Cara, eu acabei de pegar uma de 3,65 kg, se eu não me engano. Ainda até mandei uma mensagem pro mestre Lionel aqui, falei: olha só que carniça, cara, que carniça. Mas saiu a bichona, hein? Saiu a bichona, hein, moçada? Eu peguei alguns troféus aqui, não pesquei muita sequência assim, mas tá aí meu primeiro troféu raro aí, azul da Carpa Gibel, né? Primeirão, moçada, primeirão. Eu tô no level baixo ainda, né? Mas que legal, moçada, que legal. Nossa, tô feliz pra caramba por ser o primeiro troféu raro, né? E pela tentativa, eu vim aqui na confiança que o bichão ia sair e realmente saiu, hein, moçada? Que legal, hein? Que legal. Felizão pra caramba. Eu jamais ia imaginar que eu ia conseguir, até porque eu falei pro Leonego agora, falei, ó, eu acho que não vai dar boa porque amanhã eu tenho trampo, essa semana vai ser corrido. E bem no fim, saiu no meu último peixe aqui, esse carniça. Que legal, hein? Que legal. Putz, grilo, galera. É muito legal, hein? Bom, tá aí então meu troféu raro. Vou guardar aqui isso aí que não sei se de repente eu não mando pra parede o bichão, hein? Que legal, moçada. Nossa, que felicidade que vocês não têm ideia, moçada. Primeirão aí da Carpa Gibel. Primeirão troféu raro. Show de bola. Parabéns pra mim, né? Até pela insistência aqui. Eu quero fazer um agradecimento também para Renata aqui, que ela que me incentivou aqui, falou, ó, vai que dá. Então tá aí, moçada. Ela e outros meninos ali também, o Elionei, o Tiagão também falando que o bicho ia sair, e tá aí, hein, moçada. Super troféu raro. Parabéns, você pegou um troféu raro. Muito legal, muito legal. Dá vontade de nem guardar o bichão aqui, né? Mas vamos guardar aqui, moçada. Vamos guardar aqui até para eu mostrar aonde que tá saindo aqui, moçada. É no mesmo lugar, né, que tava saindo durante a semana. Eu tô aqui no Ladoga, né? E é o seguinte. Aqui é o seguinte, ó. É, eu vou mostrar aqui para vocês o que que eu tava usando de isca, né? A minhoca da terra. Esse anzolzinho que até eu ganhei aí na última live. Coloquei aqui, eu só diminui um pouco o flúor aqui, moçada. Eu comprei uma linha flúor, eu diminui um pouquinho a grossura dela. Beleza? Daí coloquei o chumbadinha. As três iguais, né, moçada? Aí o lugar é aqui no 35, 3568. Aqui que tá o lugarzinho, vou mostrar no mapa. E tá pegando aí, né, moçada? Eu acabei de ver ainda no. Acabei de ver ainda aqui na, no, nos recordes. O meu nem vai entrar, né? Porque lá tá bem alto, né? A partir de 3,6 kg, parece. Mas não importa, o que importa é que o bichão saiu aqui, né? Aí é o seguinte. Eu vou mostrar aqui o que que eu fiz, moçada. O que que eu fiz, vou jogar ali, mas agora abandonei, né? Nem quero pescar mais. Aqui o clipe é 7, né? O clipe aqui é 6, 7, mais ou menos. Eu vou mostrar o que que eu usei aqui, pessoal, de seva aqui, né? Então, na verdade, eu tava jogando até. Tentei com a Spud, não deu certo ali. Até. Eu tava jogando com o Stiling aqui mesmo. Essa configuração aqui, moçada, ó. Semolina de base, daí aditivo Bloodworm, larva de mosca, mingau de milheto, minhoca picada e o engordo de óleo de girassol. Deu 10 de 10 aqui, né? Tá dando bom. Mas ele só tá dando 10 de 10 aí, usando essa sequência aqui, pessoal. Então, se usar essa sequência, provavelmente vai dar 10 de 10, né? E jogar aqui, né? Jogar aqui e esperar, moçada. Eu quero mostrar para vocês na gaiola aqui como é que tá, ó. Então, eu peguei aqui o troféu raro aqui, né? Mas eu tenho aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Ó. Caramba. Ó, foi o troféu raro, mas. Um, dois, três, quatro.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ele não é, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 nessa leva, né? Mas eu já tinha pegado uns 20 antes. Então foi quase 50 troféu aí da Carpa Gibil para sair o troféu raro. Beleza, moçada? Então tá aí. Videozinho do troféu raro. Show de bola, tô feliz pra caramba. Parabéns pra mim. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus e até a próxima aí, valeu? Aí é bonito, hein? Aí é bonito. Valeu, moçada. Então, falou e até mais, valeu?